Estamos de volta, sejam muito bem-vindos ao terceiro episódio de The Talos Principle. No vídeo passado, nós fizemos a segunda parte do mundo A, que está aqui do lado, e também viemos parar aqui nessa torre, que o Elohim falou que, em hipótese alguma, nós devemos chegar perto. Mas eu já cheguei, já subi até o primeiro andar, inclusive, mas não tinha muita coisa lá não, eu preciso de mais alguns pedaços de sigilo. A gente também, se eu não me engano, estava fazendo a conclusão da nossa conta de administrador para tentar entrar na internet aqui dos PC e ver o que a gente descobre desse lugar. Mas, por enquanto, como a gente não tem sigilo nenhum, eu vou continuar. Vamos terminar o mundo 3, tentar nesse vídeo aqui. Mundo 3, né? A fase 3, porque o mundo é o mundo A. Vamos descer aqui de volta. Eu acho que eu já consigo ir lá no mundo B. Na verdade, não. Tá faltando sigilo. Então, preciso de mais sigilo pra entrar no mundo B. Mas acho que a gente consegue entrar no lobby lá. Mas, de qualquer jeito, eu quero tentar fazer na ordem. O que que tem aqui no mundo 3? Um médium fácil... Puta que pariu. O primeiro puzzle difícil, hein, mano? Um outro médio e 2 estrelas. A gente tem que achar essas estrelas pra ver o que que a gente ganha. Eu não lembro o que que a gente ganha com as estrelas, mano. Falar bem a verdade pra vocês. Nossa, que bonito. Olha! Tem água. E tem um cavalo. Outro cavalo. Outro cavalo. Nossa, tem muito cavalo nessa água. Deus amado. Eu não vou falar ainda com o PC, porque eu quero tentar resolver uns puzzles. Onde tá os puzzles fácil aqui? Esse é o difícil. Não, esse é o médio. Não, vou começar na dificuldade padrão. Vamos começar no fácil. A gente vai aumentando e tenta terminar no difícil. Aqui é o fácil? Aqui é o fácil. O que que é aqui? Escondido pra mais tarde. Ok, suspeito. Suspeito. Por que que tá escondido pra mais tarde? Tá, acho que entendi porque tá escondido pra mais tarde. A questão do dia vai tá vindo a ser. Ah, o que que é isso aqui? Usar? Ai, tá trancado. Eu preciso pegar aquilo de algum jeito. Ah, mas como que eu vou... O que que é aquilo? Ah, mas consigo chegar aqui pertinho? Ele vai me matar, né? Ah, é a chave! Nunca pega a chave! Nossa, eu preciso chegar aqui. Mas eu não posso tirar isso, não. Eu faleço, né? Vamos testar? Só pra... É, a gente falece mesmo. A gente realmente falece. Testamos e realmente falecemos. A questão do dia é... Eu não sei o que eu faço, gente. Eu tô meio perdido. Ah, aqui que tá meu bagulho e tem uma torre fortíssima pronta pra me acertar de tiro. Alguma coisa escondida aqui? Como que eu pego aquele Jammer que tá preso? O Nick Jammer aqui, mano. Eu preciso tampar a minha cara com alguma coisa pra ele não me pegar? Não tem como eu me tampar, né? Porque se eu ficar aqui atrás, eu morro. Ué, eu tenho que passar aqui? Ah, se pá, tem que passar aqui, ó. O que que tem pra cá? Eu não tinha visto que dava pra passar aqui, ó, tonto. Ué, mas não mudou muito a minha situação, né? Nossa, tem 2 torres perigosíssimas! Ah, mas aí me complica, né? Ah, são 2 bolinhas? Ah, são 2 bolinhas. Nossa, tem muita coisa nesse puzzle, mano. Tá maluco? Aqui eu morro? Acho que não, né? Não tá chegando os lasers. Tá, aqui é safe passar, eu acho. Meu Deus do céu, onde é que eu vim parar nessa porra? A chave! Ah, tá, peguei a chave. Entendi. Amor, cadê a bolinha? Tá longe. Vamos abrir aqui. Olha que chique, abriu sozinha. Vamos pegar no Sneak Jammer. Agora a gente volta aqui, prende aqui. E foi só até aqui que eu pensei mesmo. Eu não pensei muito além disso. É só eu passar com esses aqui? Calma, deixa eu pegar os 2. Eu consigo botar cada um numa mão? Ai, meu Deus, que susto. Tá, aqui tem mais alguma coisa? Não, tem esse... Pô, essa estrutura estranha. Tá, como que eu passo aqui? Eu vou passar aqui mesmo, foda-se. Aqui tem uma bolinha, acho que eu não preciso travar as bolinhas, né? Eu preciso travar as armas perigosas. Dá pra passar aqui safe? Dá. Agora a gente volta aqui, pega o nosso Nick Jammer, trava ali. Ah, foi bem tranquilo, bem tranquilinho. Abriu aqui pra nós já sair. Oh, eu gosto dessas portas automáticas, hein, mano? Já abriu um espação pra nós sair. É divertido de balde. Tá, aqui... Pô, tem um bagulho roxo na porta. Todos têm bagulho roxo na porta? Todos têm, hein, mano? Ali tem? Tem. Como que eu vou fazer pra tirar alguma coisa se eu precisar? Vamos dar uma olhada aqui se tem algum jeito. Dá pra subir aqui em cima? Não. Se pá nesse puzzle, então, não tem como tirar nada. Porque eu acho que não tem nenhuma outra passagem. Então, se eu precisar de algo de fora, vai ter que ser algum outro puzzle. Vamos pra onde agora? Vamos... O que que dá pra usar aqui? Oxi! Uns botão no pilar? Ah, tá de brincadeira. O que que é isso aqui agora? O que que tem uns bagulho nas pilastras? XX24. É um relógio? É um relógio. São 24. Ué, mas o relógio não tem 24, né? O relógio tem 12, que repete 2 vezes. Ou seria um relógio complexo? Eu já apertei 2 botões. Deixa eu desapertar, porque se pá eu fiz o puzzle errado já, mano. Aqui, ó. Eu apertei. Dá pra... Ai, desaperta. Pronto. Vai que eu fiz merda, tá ligado? Não sei quais que eu vou ter que apertar. Então, eu desapertei mesmo. Tem algum QR Code pra gente dar uma olhada aqui? O que que vai fazendo clique-clique nas minhas árvores? Um pouco apertado. Tá ficando apertado. Por que que tá apertado? Ah... Entendi. Entendi. A questão é, eu travo aqui com esse aqui. Esse que tá travando lá, eu consigo travar Aqui... ah, foi bem tranquilo. Foi bem fácil mesmo. É que eu sou muito inteligente, não é que foi fácil. Agora... ali tá sendo travado ainda, né? Tá, tiramos 3. Correto? A bolinha voltou a funcionar. Inclusive... se eu tirar isso daqui, elas se matam? Ah, o pai é muito bom, pô. Eu sou muito inteligente. Ah, dá pra apontar coisa daqui? Ah, eu consigo chegar até aqui com o meu jammer, hein, mano? Tá. Abri uma primeira porta. Eu me perdi. Ah, tá. É aqui. Agora aqui a gente trava ali. Dá mais uma voltinha. Pega o nosso próximo jammer. Ah, tá. Calma. Aqui eu não preciso mais. Porque eu posso tirar aqui, ó. Aí, já ganhei mais um jammer. Ali tá aceso. Calma que ele tava aceso. Agora... o mistério da professora. Ok, eu sou muito inteligente. Isso aqui é inegável. Já desbloqueei outra coisa ali que eu posso pegar. Vou pegar ainda? Ainda não, porque eu quero resolver os puzzles, né? Cara, como que eu vou resolver isso aqui? 3, 2, 4, 5... será que vai ter no PC a resposta? Aqui eu já resolvi? Não, aqui é o difícil. Puta merda, eu não quero no difícil não, hein, mano. Eu realmente não tô querendo muito no difícil. Eu quero usar... ah, o botão, né? Cara, esses botões estão acabando com a minha cabeça. Tem alguma coisa aqui? Não, sei lá que porra é aquela. Vamos no médio aqui? Ah, outro QR Code. Ah, é claro que eu não sou o primeiro a trilhar esse caminho. Na verdade, a coisa toda parece ter sido conscientemente projetada. Mas pela voz no céu ou alguma outra força. É o chip. Esse chip aí... ah, eu quero pintar, Aqui, ó. Aqui vai ficar bom, mano. Os caras vão curtir quando eu pintar. Pinte a mensagem. Eu não sou o primeiro a realizar essas tarefas, que é muito claro. Se você está lendo isso, então não terei sido o último. Elohim mentiu sobre a torre. Eu pisei o pé dentro e voltei pra contar o conto. Papo reto, Ele é mentiroso. Eu subi lá em cima safe. Ele até perdeu meu contato, mano. Aí, ó. Mudei meu nome na Steam de novo, que eu virei um cachorro. Tá. Só isso aqui, né? Vamos entrar, então. Esse aqui é o médio, né? É o médio, 100%. Me tranquei, engoli a chave. Puta, aí fudeu, né? Se engoliu a chave, como que eu vou pegar? Vou ter que esperar. Vou ter que esperar de um jeito não muito gostoso a chave sair pelo outro lado, tá ligado? O que, que tem aqui pra nós pegar? Um jammer. O que tem esse lugar aqui, mano? Susan? Tem uma torre perigosíssima ali. Tá, a gente pode passar aqui, correto? Correto. Agora, chave. Ah, a chave eu já peguei. A pessoa tinha engolido, mas aparentemente eu já peguei de volta. Ah, e a gente passa aqui, ó. Caralho, isso aqui é foda. Isso aqui foi foda. Tem mais alguma coisa aqui pra usar meu jammer? Aproveitar que eu consigo chegar com ele até aqui. Não, né? Tá. Consigo passar com o meu jammer aqui e passar uma porta, correto? Correto. Acabou já? Ah, não. Tem outro jammer. Agora a gente vem aqui. Ah, understand não. Trava aqui. Ué, mas aí fudeu. Ah, não. Tá safe, A gente trava ali, ó. Trava aqui. Pega esse. Tá parado, né? Aí já sai na escadinha, ó. Nhaque! Ah, entendi pra quê. Olha a escada que eu não tinha visto. Pra que serve esse lugarzinho escondido? Tá. Concluímos com certa facilidade. Ah, de novo não. O que é isso aqui agora? Recording número 230186. É o mesmo do outro? Ah, tem um QR Code ali. Ah, ele tá lendo o PC. Por que ele tá lendo o PC? Ele saiu daqui. Cara, o que tá acontecendo nesse lugar aqui, mano? Que pode ir? Ah, aqui é o difícil. Puta que pariu, mano. O bicho saiu do difícil. Até o bot do jogo desistiu de fazer o difícil. Ou seja... eu quero dar uma olhada nesse QR Code. Ah, mano, que sacanagem, velho. Pô, será que é um QR Code verdadeiro? E se eu pegar meu celular e apontar pra cá? Calma que eu vou fazer isso, eu não sou idiota. Bom, aparentemente o que tava escrito no QR Code é The Eagle Has Landed. Um monte de número aleatório que eu não sei o que significa. E agora é hora de tranquilidade. Eu irei descansar e observar a terra. Eu fiz uma traduçãozinha aqui rapidinho. Uriel 4. A questão do dia vai ser... encontrei a primeira parte do puzzle. Tá ligado? Que é fazer o QR Code. Agora, o que significa esse monte de número? E o que significa a águia pousou, agora é hora de tranquilidade, eu irei descansar e observar a terra? A gente vai deixar pro Selbit, tá ligado? Que eu não tenho muita ideia. Uriel 4. Uriel 4 é fácil lembrar, talvez eu lembre. Agora o resto, infelizmente, vai ficar pra próxima, hein, mano? Tinha aparentemente nada de muito importante nesse QR Code, não. Tinha uma mensagem, O que tinha na mensagem, eu não entendi realmente. Vamos tentar fazer o puzzle difícil? A gente já para pra ler o PCzão lá, né, mano? Um problema crescente. Outro QR Code. Eu passei muito tempo esperando o designer para pegar minha mão. Até que eu percebi que ele estava me guiando todo esse tempo. Eu percebi que não é para eu buscar sua ajuda. Filha da puta. É para eu me ajudar. É o Faith de novo. Não entendi nada. O que que é? Manamá, manamá. Designer? Quem que é o designer? Eu percebi que não é pra buscar sua ajuda, é pra eu me ajudar. Sei lá o que esse louco tá falando. O que que tem aqui pra gente fazer? Nossa senhora, tem muito lugar. Uma escada. O L vermelho. Faz o L. Eu não sei o que tem que fazer. Infelizmente, eu realmente tô meio perdido. Ah, o treco faz curva, cara. Eu tô safe aqui. Dá pra pegar isso aqui? Calmou, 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 calmou. Dá pra pegar isso mesmo? Como que eu pego isso? Tomar Jammer. Ah, dá pra pegar. Dá pra pegar o Nick Jammer. E se eu prender a bolinha pra lá? E se eu prender a bolinha pra lá? Lá é vazio, né? Calma, deixa eu dar uma olhada o que tem pra lá mesmo. Eu acho que aqui é vazio. Ué, até se eu prender a bolinha aqui? Eu vou prender a bolinha aqui, eu não sou idiota. Deixa eu pegar um pouco mais longe, porque senão eu vou falecer, né? Aí, pode ir, bolinha. Vai lá, minha querida. Ela sobe escada? Ela sobe escada. Agora, de acordo com meus cálculos, se ela não fizer curva... Ela não vai fazer curva, né? Não, ela tá presa. Ok, prendi a bolinha. A questão do dia é... Fiquei com meu jammer preso, né? Realmente eu fiquei com meu jammer preso. Aqui tem uma porta com uma torre perigosíssima. Puta que me pariu. Puta que me pariu. A chave tá ali. Nossa senhora. É um labiríntico. Ah, eu odeio labirinto, mano. Tá, mas eu preciso passar com o meu jammer. Como é que eu passo com o meu jammer aqui? Como é que eu passaria com o meu jammer? Porque eu não consigo passar. Eu consigo deixar ele aqui em cima? Cara, eu não tinha como eu deixar. Mas se eu deixar ele aqui em cima... Como é que eu vou abrir a porta? Consigo botar ele aqui em cima prender na porta? É, consigo se eu tiver do outro lado, né? Calma. Se eu botar ele aqui em cima dessa preda, abrir na porta, eu consigo pegar ele lá de cima? Deixa eu fazer um teste. Deixa eu fazer um pequenino teste. Fala pra mim que dá. Fala pra mim que dá. Acabou, acabou. Pai matou o game. Pai matou o game. Tá, abre ali. Agora eu consigo voltar. Acabou, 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 acabou. Calma, calma, calma. Ele travou minha cabeça. Se eu já tava aqui, por que que eu abriria a porta? Eu não preciso abrir essa porta. Essa porta acabou. Eu preciso abrir essa porta. Ah, agora minha cabeça funcionou, mano. Agora minha cabeça funcionou. Como que eu passo nesse labirinto aqui? Pelo menos não é um labirinto muito grande. Ah, filha da puta, mano. Como que eu pego a porra dessa chave, velho? Não vai me matar não, caralho. Me devolve a minha chave. Agora nós passa pra cá. Oh, acabei. Acabei 100%. Agora a gente abre a nossa portinhola. Já prende... No... Puta merda. Puta merda, que eu não vou conseguir matar a torre, mano. Ué. O L tá bem ali. Eu quero pegar o L. O que tem esse lugar aqui? Ah, ali onde eu tava. É o mesmo lugar daqui de trás. Porque eu não consigo passar daqui, né? Ele vai me atirar. Ele vai me atirar? Não, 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 não. Perigo. Cara, como que eu vou passar ali? Difícil essa questão, né? Muito difícil essa questão. Porque se tem... E se eu usar a bolinha não vai chegar até aqui. Será que chega? Ela faz curva. Eu posso testar. Se eu conseguir passar a bolinha aqui, é game. Se eu trazer ela aqui de volta, pode vir. Aí, passou. Agora nós abre aqui pra ela, ó. Mas ela vai reto, não vai? E se ela descer lá? Puta, se eu perder minha bolinha... É que ela tava presa, né? Não faz muito sentido eu perder minha bolinha. Porque eu já tinha perdido ela. Será que é isso que tem que fazer? A gente abre aqui. Ah, se pá, isso mesmo. Ah, ela faz curva, cara. É a bolinha mais game do Brasil. Olha lá. Lá vai ela. Pode ir, pode ir. Faz o L aí, ó. Boa. Nice, caralho. Oh, o pai foi inteligente. Agora sim. Eu vou levar meu jammer por motivos de... Eu acho que eu consigo, né? Não dá. Queria tanto levar meu jammer. O que que tem pra cá pra gente ver? Nesse lugar obscuro. Achei que era alguma coisa, era um tijolo. Ah, por que que tem uma escada? Uma coisa secreta aqui atrás? Calma. Calma que seu pai tá de olho. Ah, não, ali é o labirinto, né? Aqui tem alguma coisa? Cara, aqui parece ter alguma coisa, não parece? Na minha opinião. Não, acho que não tem nada, não. Acho que não tem nada, né? Se tiver, é tristeza. O que que é isso aqui? O que que é isso? Procure pelo conselho? Eu procurei pelo conselho. O que que é o conselho? Aqui, aqueles que são dignos podem procurar o conselho dos meus mensageiros abençoados. Mas sua sabedoria não deve ser repassada facilmente não para seus feitos. Deve-se utilizar de sua sabedoria própria. Claro, claro, claro. Eu não entendi nada. Se os mensageiros de Elohim puderem ler isso, uma de suas ovelhas está precisando de ajuda. Au, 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 au. Ah, foi eu que escrevi. Seu trabalho aqui está feito. Você só precisa encontrar a saída. Autoresponder. É, não entendi. Realmente eu não vinha entender. Realmente não entendi o que era aquilo. Eu procurei pela ajuda e consegui ajuda, correto? Agora tá na hora da gente começar a ler. Atenção, seu perfil de usuário foi gerado. Baixar perfil? Pode baixar. Terminamos já o teste? Baixando user prof. Registrando o perfil. Parabéns, sua nova conta de usuário foi registrada. Gostaria de ver os detalhes? Exibir conflitos, exibir privilégios, exibir... mostrar perfil. Mostrar perfil psicológico. Deixa eu ver meu perfil psicológico. Você já pode estar criticando seu próprio desempenho, mas é claro que você entende como o mundo das suas ideias afeta você, mesmo se você estiver cansado, por vezes, com as realidades e permitir que as suas preferências ditem suas crenças. Você tem uma grande quantidade de capacidade não utilizada que ainda não usou a seu favor. Ele me chamou de burro, mas inteligente ao mesmo tempo? Eu não entendi. Disciplinado e autocontrolado fora. Você tende a ser preocupado e inseguro por dentro. Ai, é o teste da capricho! Mas você se orgulha como um pensador independente e não aceita afirmações de outros sem provas satisfatórias. Esse sou eu mesmo. Esse sou eu mesmo. Parabéns aí, mano. Meu perfil tá 100% correto, tá ligado? Exibir conflitos. O que teve de conflito aqui para nós? Conflitos. O usuário forneceu uma resposta objetiva quando pediu uma subjetiva. Realmente eu não entendi. O usuário forneceu um relato particular de personalidade, mas estava desconfortável com suas implicações. Eu não lembro qual era as perguntas, mano. O usuário buscou maximizar a liberdade e a qualidade de vida, mas esses ideais são incompatíveis. Ué? Por que é incompatível? O usuário negado a autoridade moral. Negou, provavelmente, né? Negou a autoridade moral, mas defendeu reivindicações morais. Eu fiz isso? Eu sei lá o que eu fiz, mano. Eu nem lembro o que eu fiz minhas respostas. Vamos exibir os privilégios. Privilégios do perfil. Somente privilégios da conta básica. Ah, eu queria o perfil premium, mano. Devido às notas em circulação em sua conta e apesar de apresentar muitas das características de muitas... de ser uma pessoa, você não pode ser concedido o estatuto de administrador nesse momento. Enquanto isso, por favor, aproveite as funcionalidades básicas da conta. Calma, ele falou que eu sou uma pessoa, mas ele não pode confirmar? Cara, óbvio que eu sou uma pessoa, moleque. Quer dizer, eu sou uma pessoa, mas o robô que eu tô controlando não é, tá ligado? Caralho, que Inception foda, mano. Tá, eu vou acessar o portal. Será que dá pra acessar o portal? Você está atualmente utilizando uma conta básica. O acesso à rede é restrito aos administradores. Aí fudeu, né? Por favor, aproveite as funcionalidades básicas. Qual que são as funcionalidades básicas? Ticket de suporte da mula. Me desculpe, eu não tenho mais capacidade... Me desculpe, eu não era mais capaz de ajudá-lo. Faz sentido essa frase? Se você estiver enfrentando um problema, por favor, descreva. Pô, senha de administrador perdida, erro na certificação ou... com certeza mano. Obrigado, um ticket de suporte foi gerado e anexado ao seu perfil. Você receberá uma notificação quando a resposta for enviada. Obrigado, mano. Eles aceitaram aqui meu pedido de e daqui a pouco eles vão responder. Obrigado, o suporte. Encerrando, sessão, pedido pororó. Vamos pegar o feedback da inteligência artificial? Nós continuamos a discutir o que uma inteligência artificial significaria para nós e como ela mudaria a nossa compreensão do mundo. Isso é um grande tema e eu acho que nós cobrimos extensivamente. Ou quase não mencionamos. Ah, tá. Ou quase? E quase não mencionamos, acho que estava errado. No entanto, é o outro lado da moeda. Quer dizer, a nossa vida seria o que era antes. IA ou não IA? A pergunta que eu acho que devíamos discutir, mesmo que seja tudo completamente hipotética, é a perspectiva da própria inteligência artificial. Qual seria a sensação de ser aquela criatura? Para vir e de repente ser criado por outros como uma experiência? Para ter todas as informações sobre si mesmo? Para saber exatamente como você funciona? O que você pensa sobre o mundo? Será que você vê o que significa? Beleza? Como você se julgaria a humanidade? Onde você se vê encaixar no grande esquema das coisas? Acho que devemos tentar nos colocar na pele de um ser assim. Cara Alexandra, obrigada... O quê? Obrigado por quê? Obrigado por seus comentários, mas esse é um curso de filosofia, não de ficção científica. E é por isso que eu quase desisti dos meus estudos, carinha triste. Caralho, mano, que texto complexo! A Alexandra pediu pra nós se botar na pele de um IA? Tipo, nós criamos uma IA e a IA, ela sabe tudo, ela ajuda o ser humano. Mas o que é ser uma IA, tá ligado? Todo mundo pergunta pra IA... Como assar um bolo? Todo mundo pergunta pro chat GPT como escrever inconstitucionalissimamente. Mas ninguém pergunta pro chat GPT como você tá, chat GPT. É isso que ela quis dizer? Caralho, ela é inteligente. A doutora Alexandra é inteligente. Tá, vamos pegar aqui as dicas do time. Fomos abençoados por ter tantas pessoas que contribuíram para esse projeto. Mas nós temos que ter certeza de que todos estão na mesma página. Por favor, consulte as seguintes pessoas quando... W746872-6F, Alexandra Drennan, líder do projeto, módulo IA. Ah, ela é líder do módulo IA, coordenadora do Instituto, Nadia. Trevor Donan, Hardware. George Jameson, Módulo. Alan, Módulo Cenário. Bob, Módulo Simulação. Hadia, Aurora, Omar. Tem algum Brazilian aqui, mano? Sun Wei Yang, Unidade de Talos. Unidade Talos? Embora não diretamente parte do nosso projeto, a equipe de arquivo está compartilhando espaço físico e digital com nós. Se houver qualquer questões técnicas a resolver, por favor, entre em contato com o líder do projeto, Arcade Shannon Shavitavidro. Não se preocupe, ele é legal. Tem um monte de número aleatório. Parece os números que tinha na minha mensagem, hein, mano? 31, 39... Do nada tem umas letras também. Cadê as letras? 6F... Isso aqui é hexadecimal? Eu não lembro como traduz hexadecimal. Porque não vai além de A, B, C, D, E, F. É hexadecimal isso aqui, pô. Infelizmente, eu não lembro como vai ser hexadecimal. Vou deixar pro Selbit mesmo, mano. Straton of Estrangeira.wiki. Sei lá que porra é essa aqui. Straton de Strategira. De 3000 a 2050 a.C. Foi um filósofo materialista grego associado com a escola Peripatética. Ah, da minha escola. Um admirador de Aristóteles. Era um componente do empirismo e um feroz crítico da filosofia que colocou crenças antes de verdades observáveis. Apesar de impopular com muitos de seus pares por sua maneira pessoal, muitas vezes mordaz, seus comentários sobre Aristóteles foram considerados um trabalho importante. Grande parte de sua escrita foi perdida na destruição da biblioteca de Alexandria. Ah, é um cara, Straton de Stagira. Ah, é um maluco. Tá bom, tá bom. Entendi porra nenhuma, mas tá aí a dica, tá ligado? Fica aí o questionamento. A questão do dia é... Como que eu resolvo o puzzle aqui do relógio, mano? Tem um bagulho aqui pra nós apertar? A águia pousou. Se eu fosse uma águia que pousou, eu pousaria em qual número? Eu pousaria no número 7. Olha lá. Eu pousaria no número 8. Eu pousaria no número 9. É, gente, realmente não sei resolver esse puzzle. Ele é muito difícil pra minha capacidade cerebral. Eu não sei o que eu tenho que fazer. Porque aparentemente eu tenho um grande relógio complexo. Olha que lindo aquilo ali. Mas eu não sei o que eu tenho que fazer nele, né? Fica esse questionamento mesmo. Vai ficar faltando uma estrela que eu não sei abrir essa porra. O que é aquilo ali que eu não vi? É um corpo de... Cara, piscou isso aqui. Isso todo mundo viu. Piscou. Cara, por que isso aqui piscou? Aqui tá a resposta do meu enigma. O que tem aqui dentro? É um corpo. É um defunto. É o chip. Ai, meu Deus. Ou é a doutora Alexandra? Meu Deus do céu. Será que tem um corpo defunto em cada um daqueles bagulho? Tem mais um ali, né? Deixa eu tentar chegar perto. Vai que ele pisca também, tá ligado? Tem algum corpo aqui pra eu ver? Não. Ué. Como que eu resolvo o puzzle do relógio complexo, mano? Eu não sei resolver o puzzle do relógio complexo. Mano, será que a resposta tá aqui em algum lugar? Ou será que vai estar mais pra frente? Porque dá pra voltar aqui depois, né? Eu só não sei o que eu faço com esse puzzle mesmo. Eu, se pá, eu vou continuar minha jornada aqui. E vou tentar ver se tem mais alguma coisa pra gente fazer. Se não tiver mais nada... A gente pode abrir isso, né? Calma, deixa eu ver o que é isso aqui. Vamos tentar abrir essa porcaria. Vamos botar o nosso L aqui. A gente bota o nosso T. Já tá errado, já tá errado. A gente bota aqui o L. A gente bota o T. A gente bota o L. A gente bota o T. Puta, esse L tá fudendo. Vamos tentar começar com o T. A gente bota o L. Ah, era bem fácil, era bem tranquilo. O que é isso que a gente pegou? Eu desbloqueei o tripé. É. É normal isso? O tripé! Ele materializou! Ué. Há muita coisa que você pode aprender nas paredes de meus templos. É mesmo? Pois há muito que você não sabe. É por isso que você é uma criança. Ah, eu sou uma criança. As crianças foram feitas para aprender. E com o tempo, elas passam a ter domínio sobre as terras de suas casas. Assim será com você e suas gerações. Eu vou ter filho! Como assim gerações, cara? Mano, tudo sem cabeça nesse templo. O que você fez com essas cabeças, Elohim? Você é maluco? Olha, ali tem mais. Ali tem alguma coisa pra eu ver? Spore. O que é Spore, Elohim? O que porra é Spore? Oi, o céu! Oh, desbloqueei um bagulho. O que faz o meu bagulho? Ah, eu precisava disso no próximo mundo. Ah, isso faz sentido. Faz sentido. Eu não podia entrar se passem aquele bagulho. Agora, deixa eu dar uma olhada se eu vou precisar de mais alguma coisa. Ah, no 5 eu vou precisar do cubo. Eu tô quantos do cubo? Falta 2, né? Falta 2 pra eu pegar o cúbico. Ah, é. Falta esses dois sigilo. Vai estar no mundo 4? Eu preciso de um Z e de um T. Deixa eu ver se vai ter Z e T. Então, pegando o mundo 4, eu vou conseguir no mundo 5, obviamente, né? Porque vai desbloquear o cubo. Mas, gente, esse foi o terceiro episódio de The Talos Principle. Conseguimos fazer mais uma fasezinha. Não sei direito o que eu desbloqueei, mas no próximo vídeo a gente descobre. E vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou!